Amigos, Isaías teve um entendimento que ninguém mais na Bíblia teve. Ele viu Jesus entrando no reino dos mortos, depois que morresse na cruz. E ali, tirando o diabo todo o poder que ele roubou de Adão, com o qual nos oprimia. Ele pergunta o seguinte: quem é este que vem de Edom, de Bósora, com vestes tintas? Faz a pergunta. Este que é glorioso em sua vestidura, que marcha com a sua grande força, eu que falo em justiça e poderoso para salvar. Começa a falar em justiça, daquilo que Jesus fez por você. Você vai ficar poderoso na mão de Deus para ajudar tantas quantas pessoas precisarem da sua ajuda. Veja essa pessoa que foi abençoada. Esse dia eu tive um problema na coxa, que eu não aguentava andar. E aí eu determinei de vir, que eu não estou dando conta de andar. Eu sento no sofá, na hora que eu vou levantar, eu rasto. Agora, como você chegou andando aqui hoje? Assim, ó. Que eu sempre... Assim só chegou? É. Então anda normal agora. Aí, pessoal. É outro. Aqui, ó. Muita dor. E agora? Não tem. Não tem mais. Pode ir lá. Vamos orar agora, Pai. Eu oro, suplico e abençoo por todas as pessoas que estão orando comigo. Onde quer que estiverem, as nossas vestes são gloriosas, Pai. Nunca serão destruídas. Veste que o Senhor nos deu. E eu digo a todo mal que está nessa vida, saia em nome de Jesus. E você diz, eu creio. Deus abençoe.